Oi gente, tudo bem? Começando um novo vlog aqui no canal, de uma forma um pouquinho diferente. No vlog de hoje eu vou começar um pequeno passeio que eu fiz para Porto Alegre para visitar a Feira do Livro e o Cais do Porto, que foi todo reformado. Eu estava muito ansiosa para conhecer, para ver como tudo. E realmente o lugar é muito lindo. E ao mesmo tempo a gente também aproveitou para visitar algumas obras da Bienal que estavam expostas no lugar. Foi bem interessante. Depois disso, a gente foi bater perna na Feira do Livro de Porto Alegre, que é uma das minhas feiras favoritas. Eu gosto muito de visitar, tem muita variedade, tem muito livro por preços bacana. E a coisa que eu mais gosto de fazer na Feira do Livro de Porto Alegre é garimpar nos saldos, os sebos mesmo. Eu não vou muito para comprar livros novos. Eu acho que o valor dos livros novos não vale muito a pena quando você coloca em conta com os valores que você encontra na internet. Mas os livros de saldo são sempre uma boa pedida você procurar com muita calma, caçar mesmo. Tem que caçar o que você quer. E eu encontrei algumas coisas bem legais que depois eu mostro para vocês. Foi um passeio muito bom e eu aproveitei cada segundo. Então, tô aqui agora para falar um pouquinho sobre os meus saldos da Feira do Livro, que foi como a gente começou o vlog de hoje. E realmente, eu vou para garimpar nos saldos mesmo, nos sebos, nos livros de sebo, livros usados, que é onde eu encontro geralmente coisas que eu tô procurando há muito tempo e não acho mais na internet, ou não tão mais, não é mais caro, as editoras não estão mais republicando. Então é legal de ir pra caçar mesmo, é uma das que eu mais gosto, é caçar nos saldos algumas coisas. E dessa vez eu encontrei quatro livros só, também não tem nenhum exagero, foi tudo controlado, né? Mas foram quatro livros que eu acho que eu vou aproveitar muito e eu quero mostrar eles aqui pra vocês. Um dos livros que eu encontrei e eu paguei R$ 22 nele. Foi essa edição de Judas, o Thomas Hardy, que é daquelas edições antigas da Abril Cultural, olha. E ela tá bem bonita, o desenho, o brilho dela tá intacto e a lombada dela, a gente, tá branquinha. Geralmente nas edições, as lombadas elas já estão amareladas, nesse caso ela não tá. Também encontrei um livro do Denis Lehane, Gone Baby Gone. Eu li um outro livro do Denis que eu gostei muito, tem resenha aqui no canal pra vocês. E esse é um autor que todo mundo fala da excelência dele em escrever suspenses, e o livro que eu li realmente é excelente, foi um livro muito bom. E aí eu fiquei com muita vontade de caçar outros livros do Denis. Porém, os livros do Denis, eles não estão mais sendo republicados, ou o que você encontra tá com um valor assim absurdo, tá muito caro, os livros dele, realmente. E eu encontrei esse exemplar, então, de Gone Baby Gone por R$ 20. E então eu achei que foi uma boa, um bom valor para um livro dele, né? Já que os livros dele realmente são bem caros no geral. Outro suspense maravilhoso que eu achei, esse aqui é um queridinho, vocês já conhecem, eu já falei dele aqui. Eu achei finalmente uma cópia do Colecionador de Oz. Esse livro aqui não tá mais sendo republicado, existe uma edição de bolso que está disponível na Amazon, que você encontra por lá. Porém, essa edição aqui da década de 90, que tem orelha e tal, é bem difícil de encontrar, só em sebo mesmo, e eu paguei R$ 30 nela. E eu tava à caça, literalmente, de uma edição, dessa edição aqui, que é essa ediçãozinha bonitinha da Record, que eu fico muito triste que ela não tá mais sendo publicada. Eu acho que ela merece mesmo uma nova edição. E o último livro que eu quero mostrar pra vocês não tava em nenhuma lista minha, mas quando eu vi, é um autor que me interessa e ele custou R$ 5, tá? Que foi o livro dos snobs, o Thackeray. O Thackeray é um autor do século XIX, um autor inglês. Ele era um dos autores favoritos da Charlotte Brontë,
autora de Jane Eyre. E o Thackeray, nesse livro, ele é uma coletânea de ensaios dele, onde ele vai falar sobre a sociedade inglesa do século XIX, que é uma coisa que muito me interessa. E, então, o livro dos snobs é escrito por um deles. Ele vai, nesses ensaios, tecer ali críticas ácidas sobre a sociedade vitoriana. Então, é um livro que, gente, por R$5, como é que ia deixar um Thackeray passar por R$5? Não tinha como, né? Então, eu comprei. E o que, que eu estou lendo hoje, já que eu vou aproveitar para colocar aqui no vlog? Eu estou relendo Jane Eyre, da Charlotte Brontë. Então, estou fazendo a releitura na minha edição da Oxford. E ontem à noite, gente, eu cometi um pequeno acidente aqui. Eu estourei uma caneta na minha edição da Oxford. Olhem só o tamanho do meu azar. Infelizmente. Olha isso, gente. Não podia ser pior a situação da questão, né? Mas enfim. E é isso, gente. Jane Eyre é um livro que eu amo. Não tenho muito o que falar sobre ele. Mas tá sendo uma releitura muito interessante, porque é uma releitura crítica mesmo, pensando em outros aspectos, pensando em nuances que antes eu não havia abordado. E depois da releitura, quem sabe, saia uma super resenha aqui pra vocês. Já vou aproveitar o vlog para mostrar para vocês um livrinho que chegou aqui agora, que é o A Vida Divertida, do autor J. Lopes, que é um autor nacional. Esse aqui é um livro que fala, que tem vários contos, vários causos da vida do autor, só que ele transformou em literatura esses momentos da vida dele que foram engraçados, diferentes, divertidos. E eu dei uma olhadinha, a gente tá bem legal, inclusive eu acho que eu já vou começar a leitura hoje. Eu vou sair daqui a pouquinho, eu acho que eu vou levar o livro comigo, porque sabe, né, sempre leve um livro na sua bolsa, que é o que eu vou fazer. E já aproveito pra dar uma lida no primeiro conto dele, ou um ou dois. Mas enfim, acho que vai ser bem legal. Olha que capa linda, olha que trabalho legal, adorei. Estava eu aqui preparando o próximo book haul, vocês podem ver aqui, estão todos separadinhos para eu gravar, quando chegou mais um pacotinho, mais um livro que eu vou colocar no book haul, que é da Thalita. Thalita é uma amiga muito querida que a internet me deu, e ela tem um canal muito legal que eu vou deixar linkado para vocês aqui nos cards, e ela estava fazendo aquela reorganização de estante, e quando ela faz reorganização, às vezes ela me envia alguma coisa que eu tenha interesse em ler, então dessa vez ela fez isso e eu já vou aproveitar e vou mostrar para vocês o que ela me enviou. E eu nem gostei do fato de ela ter colocado uma fita de crime scene, né? Bem a cara mesmo. Vamos ver. Ui! Ah! Família Perfeita da Lisa Jewell. Esse livro tava na minha wishlist, mas, enfim, gente, não tô comprando muita coisa. Principalmente o lançamento, que tá meio caro, né? Tô deixando isso pra depois. E aí, ai, que legal, olha que lindo! Ai, a coisa que eu mais gosto quando a Thalia me envia os livros é que, olha, os livros vêm marcados, ela deixa as marcações, ela deixa os posts todos, que é uma das coisas que eu mais gosto, vocês sabem disso. E aí, quando eu vou fazer a leitura, eu leio com as marcações dela. Então, eu sei exatamente onde ela marcou e eu fico tentando adivinhar por que, que ela marcou aquilo. Então, Thalia, muito obrigada. Tenho certeza que vai ser uma leitura muito legal. Você é sempre extremamente atenciosa. E, olha, gente, tá marcado aqui também. Ai, amei, amei. Obrigada, Thalia.
Eu terminei agora de gravar o book haul pra vocês, mostrando os livros que estão entrando na minha estante. Eu só queria mostrar pra vocês como é que a coisa fica bagunçada assim que você termina de gravar um book haul de quase 20 livros. Assim, ó, tudo no chão, tudo largado. Eu vou mostrando pra vocês no vídeo os livros que chegaram e aí eu vou largando eles ali, ó, porque não tem muito o que fazer, não tem como organizar. Vou botando os livros do lado, no chão e depois... Bom, depois eu penso o que eu vou fazer, né? Agora vem o segundo trabalho. O primeiro trabalho é eu gravar o book haul pra vocês e o segundo trabalho é botar tudo isso, quase 20 livros, no lugar. Estava eu aqui agora, bem bela e feliz, fazendo a edição do book haul. E aí dois livros que eu falei sobre eles no book haul, eu lembro de ter pego eles na mão, falado sobre eles, desapareceram do meu vídeo. E aí agora eu tô com de 19 livros que eu coloquei, eu falei dos 19 livros no meu book haul, dois deles desapareceram aqui no meu vídeo, então... Vai ser um book haul de 17 livros ao invés de 19, porque eu não vou acrescentar esses dois livros agora no vídeo já pronto. Eu vou deixar para falar desses dois livros no próximo book haul, talvez no ano que vem. Acontece, né? Quem produz esse tipo de conteúdo às vezes acaba tendo esses pequenos percalços no meio do caminho, mas tudo bem. Gente, acho que eu vou encerrar o vlog por aqui. Eu não sou muito fã de vlogs muito longos, eu prefiro vlogs mais curtinhos, acho que é mais fácil de acompanhar. Então também não quero deixar o vlog extenso demais. Mas então, sobre as minhas leituras, eu terminei durante o vlog de ler Jane Eyre, como vocês viram. Eu terminei de ler Para Sempre, que vai ser uma resenha aqui pra vocês em breve. E eu continuo lendo A Vida Divertida, que eu tô no finalzinho, em breve eu devo terminar também. E eu libero o vídeo aqui pra vocês. E foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar durante esses dias em que eu gravei mais alguns vlogs. E não tem nada muito interessante acontecendo, né? Mas enfim, eu acho que o vlog é mesmo assim, é mesmo isso, né? Pra mostrar um pouquinho do nosso dia a dia. E espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever aqui no canal. Beijão! E a gente se vê no próximo vlog ou no próximo vídeo.